Parte 2. Elementos de enfoque. Contra facta nihil, Valente argumenta. Contra os fatos, nenhum argumento tem valor. Não esqueçamos que aqueles que são tomados por charlatões por uma geração são muitas vezes considerados como sábios pela geração seguinte. Assim, os remédios utilizados pelas feiticeiras dos tempos passados foram reconhecidos como válidos quando os cientistas puderam explicar o seu mecanismo de ação. A penicilina é o exemplo mais conhecido. Do mesmo modo, depois que descobriram as vitaminas, os cientistas puseram em evidência a necessidade de comer quantidade suficiente de alimentos vivos. É preciso atentar para o fato de que me tratam de charlatão, e se os membros da profissão médica condescenderem a tomar conhecimento de minhas ideias sobre a urinoterapia, é provável que eles a rejeitarão com argumentos puramente teóricos. Mas se um só de meus críticos puder sustentar suas condenações teóricas pela afirmação de que ele próprio tentou esse método durante vários anos, ou ao menos durante vários meses, e se persistir em sua rejeição após certa experiência pessoal, então eu serei abalado em minha convicção. Mas até esse dia, nenhum detrator provou, pela experiência pessoal, a urinoterapia. E todos os que tentaram declararam que acharam esse método terapêutico tão eficaz quanto eu mesmo havia observado. É com essas palavras que J.W. Armstrong concluiu seu célebre livro sobre a urinoterapia, A Água da Vida, um tratado sobre a terapia da urina, publicado em 1944. A medicina moderna não é uma ciência exata. Muitas verdades que os estudantes de medicina aprendem não são simplesmente verdades. Quando os jovens médicos se deparam com os problemas da vida, sabem tão pouco sobre o funcionamento do corpo que não deveriam ser dogmáticos. Eles deveriam contentar-se com as hipóteses, válidas por algum tempo, para depois passar para novas ideias. Os ensinamentos de há 70 anos parecem hoje estranhos e um pouco malsãos. E acontecerá o mesmo dentro de 40 anos, ao nos reportarmos ao que é professado hoje. The Times, 1918. Aquilo que não se pode curar pelo interior, não o pode ser pelo exterior. Somente você pode se curar. Ninguém pode lhe ajudar se você não ajuda a si mesmo. Não é extraordinário que nós não experimentemos repugnância pelo álcool, pelo café ou pelo tabaco que nos envenenam e que tenhamos uma reação de rejeição pela água da vida que limpa nosso corpo de suas impurezas? A. L. Pous, Chivambu, Kalpa. O primeiro-ministro da Índia, Morarji Desai, 81 anos, trabalha 12 horas por dia, viaja sem cessar, tem reuniões em todo o país, fala com vigor e franqueza aos camponeses e dirige os negócios do governo, qualquer que seja o lugar onde se encontre. Qual é a fonte de sua energética juventude? Um regime natural, pelo menos bizarro. O primeiro-ministro consome todo dia suco de cenoura ou de maçã, leite, iogurte, mel, frutas frescas, nozes e tâmaras, e 5 dentes de alho. E uma coisa a mais, ele bebe sua própria urina. No congresso da Associação dos Tuberculosos da Índia, Desai respondeu a um jornalista: durante os 5 ou 6 últimos anos, eu bebi um copo de minha própria urina a cada manhã. É muito bom e é gratuito. Até na Bíblia está escrito para beber a água de sua própria cisterna. Qual é a sua própria cisterna? É a sua própria urina. A urina é a água da vida. Time Magazine,
24 de outubro de 1977. Nós não conhecemos toda a química do universo, mas a natureza sabe como extrair substâncias benéficas a partir daquilo que consideramos como um desejo. Sirimoraj Desai, Autoterapia da Urina, 1978. As doenças não nos caem do céu, mas se desenvolvem por causa de nossas pequenas falhas cotidianas contra a natureza. De sua repetição, nascem todos os nossos males. Quando alguém deseja a saúde, é preciso antes lhe perguntar se está pronto a suprimir as causas de suas doenças. Só então é possível ajudá-lo. Hipócrates. Todas as doenças, qualquer que sejam seus nomes ou sua localização, não têm senão uma origem: o engorduramento do corpo por substâncias estranhas, toxinas. É, pois, absurdo cuidar de uma parte do corpo somente. Todo tratamento que é local é uma tolice pseudocientífica. É preciso tratar o corpo como um todo, favorecendo a eliminação e o processo de autorregeneração. Louis Kuhne. É o ensinamento materialista da escola que é responsável pela maior parte dos erros atuais. Rejeitando toda a tradição hipocrática do vitalismo preservador, medicador e reparador, e negando a existência do espírito dirigente, da vitalidade e do físico no homem, a escola médica moderna não ensinou mais do que a ciência do cadáver humano, da anatomia material, da patologia material, da infecção material. Ao considerar os organismos como iguais materialmente, diante da balança do microscópio, do escalpelo e da seringa, foi entronizada uma terapia de cuidados sectários e absurdos. A alimentação foi prescrita baseando-se em cálculos calorimétricos e doses químicas estabelecidas por quilo corporal. Assim, impusemos aos doentes, aos caquéticos, aos tuberculosos e aos deficientes de vitalidade as mesmas rações alimentares que aos Hércules mais vigorosos. A superalimentação, preconizada sem consideração das capacidades de resistência dos transformadores orgânicos, destruiu mais vidas humanas que os micróbios. Na determinação às infecções, o micróbio foi incriminado como único responsável, sem se inquietar com as resistências, nem com as receptividades do terreno orgânico. E também, a preservação e a cura das doenças infecciosas foram pesquisadas nas imunidades artificiais, as vacinas e os soros, em lugar de serem logicamente obtidas pela conservação e pelo reforço das imunidades naturais. As condições primordiais da saúde, quer dizer, as regras do regime, são, e os cuidados com a higiene natural, passaram em silêncio. A polifarmácia e a esgrima das picadas reduziram a profissão médica a uma obra de distribuição de cuidados físicos e químicos, que se resume nestes termos: drogar, injetar, irradiar, cortar. Em todas as circunstâncias, omitiu-se remontar às verdadeiras causas: regime, higiene, equilíbrio orçamentário do corpo, dos descarrilhamentos da saúde, e atacou-se às consequências em lugar de atentar para as causas. Extraído de arte médica, a individualização das regras da saúde. Dr. Paul Carton, Maloigny, Paris, 1930. As pessoas que afirmam não poder absorver sua urina por causa de seu gosto desagradável não hesitam em engolir toda sorte de medicamentos de gosto espantoso, sem mostrar mau humor sequer por um instante. O gosto dos numerosos xaropes laxativos, por exemplo, é execrável, mas isso não impede o público de utilizá-los.
afirmar que a urina contém substâncias nocivas é uma afirmação nociva. Numerosos náufragos sobreviveram graças a ela. Um número incalculável de pessoas curou-se ao beber sua urina. As objeções à auto-urinoterapia não repousam sobre nenhuma base científica ou racional, mas somente sobre os preconceitos e as crenças sem fundamento. Ao seguir as leis simples da natureza, que é capaz de cuidar de todos os males que um ser humano pode sofrer, você pode deixar de ser vítima da doença e ficar constantemente em boa saúde. A natureza lhe prescreve, a título preventivo como a título curativo, para todas as doenças, de beber sua própria urina. A próxima vez que você sofrer um ligeiro problema de saúde, tente cumprir minha ordem. Pare de comer e não beba nada que não seja água e a sua própria urina. Acharya Jagdish, Guia Prático para Auto-Urinoterapia. Jagdish B. Publicações, Bombaim, 1978. Cada aspecto do mundo torna-se sagrado. Sais, urina, óvulos, unhas, ossos são sagrados para aquele que explorou os mantras. Ó Parvati, muitas divindades vivem nas águas da urina. Então, por que esta água seria contaminada? Gyananarva Tantra, capítulo 22. Você remoçou 10 anos. Qual é o segredo? Respostas às perguntas que você faz. 1. O que é a terapia pela urina? Essa terapia consiste em beber sua própria urina em quantidades variáveis. Pode-se ainda utilizar a urina em massagens no corpo. 2. Em que se baseiam os críticos da urinoterapia quando afirmam que ela é perigosa? Não há nenhuma razão científica razoável para rejeitar a terapia pela urina. As pesquisas efetuadas na literatura médica nos Estados Unidos mencionam centenas de referências positivas a esta terapia e não falam de qualquer perigo em utilizar esta técnica. Ela não apresenta nenhum risco se for tomada por via bucal ou transcutânea. Não se trata de injetar a própria urina no sangue, mas de utilizar vias que não deixam o corpo absorver senão aquilo que lhe é útil. Assim sendo, o intestino não vai aproveitar da urina senão o que beneficia o corpo. O resto, em particular, todos os sais minerais que devem ser eliminados, vai ficar no tubo digestivo e fazer o mesmo papel que os sais de Epsom, que jogam água e limpam o trato digestivo. Muita gente enlouquece quando ouve falar de urinoterapia, simplesmente porque não compreendem que o intestino destrói os resíduos com uma permeabilidade seletiva e não deixa entrar no sangue as substâncias que devem ser eliminadas. Em contrapartida, ele absorverá vitaminas, os hormônios, antibióticos naturais, enzimas e substâncias biológicas ativas que o corpo tem interesse de reutilizar. Trata-se de compreender que quando o corpo está intoxicado, os rins não conseguem mais efetuar corretamente o seu trabalho de reabsorção de substâncias necessárias à vida. Eles deixam então ir embora pela urina as vitaminas, hormônios e outros elementos biológicos de que o corpo tem necessidade. Esta insuficiência da função renal pode propiciar carências que vão diminuir a eficácia dos órgãos de eliminação e assim agravar o estado de intoxicação geral do organismo. A urinoterapia vai evitar essas perdas de elementos vitais e estimular o mecanismo de autocura celular. 3. Como utilizar esse método?
existem diferentes maneiras de utilizar a água da vida. Uma delas consiste em beber uma pequena quantidade de urina a cada dia, a fim de estimular as funções de regeneração do corpo. Em geral, quando se começa a prática da urinoterapia, a água da vida mais agradável de beber é a segunda ou terceira da manhã, tendo a primeira um odor e gosto muito forte. Isso pode acontecer às 7, 8 ou 9 horas da manhã. Pouco importa. Se a pessoa estiver com o organismo bem limpo após um jejum ou uma cura à base de frutas ou de legumes, por exemplo, ela pode beber sem problemas a primeira urina da manhã. Certos autores recomendam tomar o jato do meio, deixar decantar um pouco de urina, depois recolher em um copo por alguns instantes e continuar a deixar decantar. Segundo a medicina ayurvédica, parece que a urina do meio é a mais benéfica. Mas outros autores, J.W. Armstrong em particular, rejeitam esta ideia. De fato, o importante é beber sua urina sem complicar a vida. Não dê, pois, muita importância a este jato do meio. Pode-se também utilizar a cura pela urina durante vários dias, precedida, se possível, de alguns dias de limpeza do corpo por uma alimentação saudável e crua, e de alguns dias com dieta à base de bebidas. É importante suprimir os alimentos ricos em gorduras ou em proteínas, pelo menos 2 dias antes de começar a beber toda a sua urina e água, sem tomar nenhum alimento sólido. Durante os dias de preparação, estimule também a eliminação cutânea por meio de massagens com luva de crina. Limpe seu intestino com lavagens, que podem conter 3 a 4 copos de urina em 2 litros de água. E utilize todos os métodos naturais de estimulação das forças vitais do organismo: ar, água, sol e produtos da terra. Em seguida, começa-se a cura pela água da vida, propriamente dita. Trata-se de beber urina o mais possível durante alguns dias. Isso vai colocar em ação mecanismos de eliminação extremamente intensos. Você vai perceber que, se urina muito, será difícil reabsorver toda a urina produzida. Não se force, mas aprenda a utilizar sua intuição e seu instinto para sentir a quantidade de urina a absorver. Não se trata de aplicar disciplinas rígidas, mas de ouvir seu corpo e deixar-se guiar por ele. O gosto da urina é um indicador precioso do estado do organismo. Quando o corpo não está sobrecarregado de toxinas, o gosto é agradável, parecendo muitas vezes um caldo leve de legumes. Quando o corpo está em perfeita saúde, a urina torna-se mesmo um verdadeiro néctar. Ao contrário, quando o coração está intoxicado por uma alimentação pesada, excesso de alimentos artificiais ou por emoções e pensamentos negativos, o gosto da urina pode ser execrável. É surpreendente constatar a mudança de gosto depois de um tratamento. Uma diurese muito importante se desenvolve e um grande volume de urina é eliminado. O gosto fica mais e mais leve. Isto mostra o poder deste meio de desintoxicação, que efetua uma espécie de lavagem com grandes águas do corpo. Durante um processo de cura pela água da vida, é possível beber sucos de frutas e água, segundo o seu instinto, não absorvendo nada além de líquidos durante vários dias e mesmo várias semanas. Pode-se facilmente jejuar até 4 semanas com a água da urina. O fato de beber sua urina faz com que o jejum seja mais fácil do que somente com água. As toxinas acumuladas no corpo eliminam-se suavemente e os problemas crônicos graves podem desaparecer de maneira rápida. Não há milagre,
O corpo simplesmente utiliza suas forças naturais de autolimpeza para eliminar os dejetos devidos aos maus hábitos. Em resumo, há três maneiras de utilizar a urina por via oral. 1. Uma vez por dia, pela manhã, ao acordar. 2. Várias vezes ao dia, deixando-se guiar por seu instinto. 3. Durante um jejum, depois de uma preparação adequada, bebendo toda a urina eliminada.